Olá, querido amigo, hoje estou aqui para compartilhar com você novas irradiações da força e do poder da chama violeta. Eu sou Carmen Balesteiro, fundadora da Pax, e nós estamos num momento muito importante de transformação individual e transformação planetária. E é claro que cada um de nós quer viver bem, quer viver mais e quer viver melhor. Mas e como é que nós conseguimos ter uma vida feliz, próspera, abundante e totalmente equilibrada e saudável? Pois é, esse é o momento que nós estamos tendo de uma reconscientização como seres humanos encarnados, para que a partir das nossas novas escolhas nós possamos reescrever e redirecionar a nossa nova vida. Então eu convido você a tentar, pelo menos, a experimentar a utilização dessa grande ferramenta super poderosa que é a chama violeta em ação. Eu escolhi compartilhar com vocês essas mensagens, essas palavras e a minha experiência de vida ao lado da bem-amada Mãe Kuan Yin, que é o grande ser que traz a energia do perdão, da misericórdia, do amor compassivo, do milagre da vida. Para todos os mestres da grande Fraternidade Branca Universal, Mãe Kuan Yin é muito importante porque ela traz a irradiação do cetro do poder e, na realidade, ela passou esse cetro para o bem-amado Mestre Saint Germain, que é o ser responsável pelos próximos 2000 anos da Mãe Terra desde maio de 54. E nós estamos aí entrando nessa era de Aquários, onde cada um de nós, seres humanos conscientes, estaremos vivenciando a nossa energia de maestria, de força, de perfeição e de luz. E o Mestre Saint Germain, durante várias encarnações, foi se aprimorando, e numa delas, como Conde de Saint Germain, na época da Revolução Francesa, ele era um grande alquimista, ele transformava metais em ouro, e ele desenvolveu a técnica da cromoterapia, onde, estudando a frequência de luz de todas as cores, descobriu que o violeta é a cor máxima de elevação espiritual, é a cor máxima de concretização, de cocriação, de manifestação e de atração daquilo que nós queremos para o nosso dia a dia e para a nossa vida individual. Por isso que nós decidimos estar compartilhando com os nossos amigos, através desses pequenos vídeos, essas mensagens para que nós possamos saber como utilizar melhor a chama violeta no nosso dia a dia e como nós podemos realmente aprimorar a nossa evolução vivendo em paz. Porque a paz é a meta da nossa evolução na Terra. Mas o mundo hoje ainda acredita na violência e na guerra. E para que nós possamos estar distante desse tipo de inconsciência, é importante exercitar a chama da luz violeta. Então esses exercícios vão estar te trazendo uma total força e um poder de equilíbrio. Porque nós temos o corpo físico, que na realidade é apenas a sustentação de outros corpos. Nós temos o corpo astral, temos o corpo etéreo, temos o nosso corpo emocional, tem a nossa força da irradiação do duplo etéreo, que é onde somatiza as nossas emoções. Temos a mente inferior, a mente superior, a energia da mente crística e a força que atrai tudo isso no nosso corpo biológico, que é o corpo tridimensional. E quando você utiliza a técnica da visualização criativa, que é justamente a projeção dessa chama violeta em você, na sua mente, na sua emoção, no seu corpo, na sua saúde, a sua vida muda completamente assim que você colocar a sua sintonia nessa frequência de luz. Então vamos lá? Eu convido você agora a fechar os seus olhos, a visualizar um grande poder e um grande cálice de luz violeta que está descendo do universo e preenche o seu corpo totalmente dos pés à cabeça. Você está dentro deste cálice da chama violeta, sendo preenchido pela luz violeta, a luz da transmutação, a luz da misericórdia, do amor compassivo, do perdão, a luz que vai te trazer paz, a chama que vai te trazer consciência, a energia que vai determinar esse seu novo caminho, a força do poder da sua sabedoria, a energia do discernimento que vai estar cada vez mais próximo à irradiação, que neste momento se compromete a servir todas as energias favoráveis para que você tenha uma vida melhor e assim estaremos juntos criando um mundo melhor. Porque quando um ser humano atinge a energia da alegria, da felicidade, da perfeição, ele consegue contagiar todos os outros seres ao seu redor. E é exatamente isso que nós estaremos fazendo através desse exercício da chama violeta, para que nós possamos tocar todas as pessoas ao nosso redor. Então visualize-se dentro desse cálice de luz violeta. Permita-se receber a luz, a paz, a sabedoria, o equilíbrio, a sustentação da iluminação, a chama do seu livre-arbítrio, a força da sua maestria, o amor incondicional, o redirecionamento das suas novas escolhas, o fortalecimento da sua fé, a energia de suas novas atitudes, a chama que neste momento compartilhada traz o reflexo do poder supremo da Mãe Natureza, para que você possa estar sendo consagrado, iluminado e abençoado por todas as energias maiores a partir do seu princípio, da sua intuição e da sua própria verdade. Então, com os olhos fechados, você está dentro deste grande cálice de luz violeta.
O cálice simboliza a elevação da consciência para todos os mestres da luz que atingiram o poder da iluminação. E a elevação da consciência é justamente o que é necessário hoje para que nós possamos ter mais discernimento, sabedoria e para que nós possamos abraçar as oportunidades através da energia, da nossa irradiação, do corpo mental, da nossa mente. Porque quando nós temos pensamentos positivos, nossa vida é maravilhosa. Quando nós temos pensamentos negativos, nós destruímos as energias de alegria e a possibilidade de manifestar a força da vitória, da abundância, da plenitude, de uma vida melhor e de um mundo melhor. Então, querido amigo e querida amiga, eu convido você a estar sempre utilizando esse exercício de visualizar o seu corpo, a sua vida, o seu corpo físico, mental, emocional e espiritual, totalmente envolto nesse cálice de luz violeta, para que na elevação da sua consciência, você e eu possamos fazer melhores escolhas a cada dia. Porque um mundo melhor só começa com nossas escolhas diferentes, com nossas atitudes diferentes, com a nossa energia que é compartilhada a partir do princípio da nossa intenção e da nossa atenção. Então eu sugiro que você, a partir de hoje, se você assim quiser, você possa estar sendo cada vez mais esse grande cálice que transborda a sua luz interna, a sua força de verdade, a sua energia de perdão, de misericórdia, do amor compassivo e a sua força de luz, para que todas as pessoas ao seu redor possam receber bênçãos, não só da sua presença física, mas do reconhecimento do poder supremo de Deus em você. Lembre-se que nós todos encarnados somos seres que trazemos luz e nós somos responsáveis por essa luz que nós carregamos e compartilhamos com todas as pessoas ao nosso redor. Por isso a importância de nós estarmos cada vez mais próximos da revelação da nossa verdade, da união dos nossos poderes internos, da irradiação dos nossos dons e talentos, da energia que reverencia e evidencia o equilíbrio, da magnitude do ato maior da nossa própria força de verdade. Porque a verdade é a base desse novo ciclo e desse novo tempo de mudanças. Então vamos então respirar, assumindo essa energia do cálice violeta. Agora você projeta dentro desse cálice todas as pessoas que convivem com você. Os seus amigos, familiares, relacionamentos de trabalho, na sociedade, afetivo, para que todos possam ser agraciados, abençoados, consagrados pelo poder da chama violeta. E ali você vai estar renovando a sua vida, revitalizando as suas células, moléculas, átomos, todas as energias de estruturas internas, órgãos, ligamentos, as energias da renovação, para que na luz de quem você é, você possa realmente reconsiderar esse novo ciclo, manifestando a energia da sua paz interna. Abençoe todas as pessoas, agradeça a todas as pessoas, seja um exemplo vivo da luz na sua realidade, e assim você vai ver que a sua vida muda, porque você mudou a sua força mental, o seu paradigma emocional e a sua energia maior de iluminação. Que a força e o poder supremo de Deus Pai e Mãe continuem nos dando saúde, amor, paz, compreensão, para que possamos revelar a força da nossa alma, reconhecer o poder da nossa fé e cada vez mais próximos da chama da nossa intuição, que possamos cada um de nós fazer a nossa parte, criando assim uma vida melhor e um mundo melhor. Que a chama violeta te transmute tudo e te abençoe eternamente. Gratidão, namastê, família Pax.